Lorong 5 Fulan Junho Rihun Ruaruanulo, no dar Lorong Mundial ba Meio Ambiente, honi é tema central mak tempo ba natureza. No ensa, ema no natureza sai centro de desenvolvimento. Problema ambiental no mudança climática sai causa global e o mundo tomak inclui Timor-Leste. Desastres naturais hanesan tempo ba loronaro, problema erosão be matang marang. Ema hamlaha no selutan. Causa hirakne moço tambah halok humano niang, tambah ne precisa itohotu ni ação coletivo, no ne bele prevene no ha menos ni risco e futuro en mai. Tuir mai itabarona mensagem murak no crítico husita ni ativista ambiental sira no secretário de Estado do Ambiente balorang especial idane. Parabéns, vai itohotu tambah dia 5 de junho ita celebra o Lorong Mundial Meio Ambiente. E ita hareba situação global que é Liliu e Timor-Leste. Problema meio ambiente sai preocupação bot, ba emahotu, ba planeta idane, ba mundo idane. E tinha situação e tinha condição meio ambiente e a Timor no moço global também é afetado se a mudança climática, neve também mos e também era globalização, neve mak ita lá cria balanço entre desenvolvimento sustentável, então ita contribui para a destruição ita meio ambiente rasik. E liliu ba Timor-Leste ita a condição RDTL iha neba até te katak ema hotu precisa moris iha ambiente nebe tuir ema moris nia na belung ho natureza. E isso é obrigatório a proteger raia né, ba isso é geração ser turma. Então durante a era ocupação indonesiana, com certeza tinha a ilaran barak mak tem que tesi, área ilaran sene tem que muda sene função de halo produção hare, to ikus afeta tebes mai ita iha era ukungane ita tem que sentir unik manas nene ne afeta tebes vai a condição moris ematimornia. Afeta mos bahia itenetos na insira. Tá liga para ambiente ho desenvolvimento. Itahare buat ruannya tensar lah nesa. Karena kita tu halo desenvolvimento nebe mabot, itu mesti tensar kriya ambiente dan nebe madia. Nepar sira bele laune hanesang balanço. No ita liga fali ba assunto deficiência, tur hau nudare mo deficiência. Hare ba assunto ambiente dan é importante teves. Mas que dalam rumah kami hoyo deficiência la bele tun diretamente ba ação seran we mak liga ba ambiente ni exemplo sa kuda aiser ne dalam rumah tambah ya fatin we madok mai be ansa liu si ação kiki sera hanesang hili foer hamosidade dalam rumah emo deficiência mo sempre participa hana. 5 de junho 2020 da celebra Lorong Internacional ba Meio Ambiente. Tema tinanidane maka tempo para a natureza, hari infraestrutura aí é essencial, também será que tema aí nessa importante temos para tempo enorme, então tem que o mundo lá hoje enfrenta questão Covid-19 no behalo mundo toma parado lockdown, mas vemos sofrimento aí na ruptiona, o mundo enfrenta alteração climática, nebe tinan for ameaça baya manemoris, baya maninia necessidade e tatene kata mundo toma precisa de unir hasae resiliência, usi infraestrutura é essencial, onde bele adapta a sua alteração climática. Também tema é importante temos ba mundo no Timor-Leste. E a Timor-Leste ita halo desenvolvimento deve em fase para promover desenvolvimento sustentável. Infelizmente, essa sambar é moço precisa de coragem a tua dia, e precisa de coragem a tua crítica, não for não malo. Sambalo ita precisa halo correções substancial, onde hadia no reforça Timor-Leste ninha desenvolvimento tu iruni padrão desenvolvimento sustentável. Ambiente laos sai barreira para desenvolvimento ita carga tu promove desenvolvimento e da qualidade, desenvolvimento e da tal ema nessa linha centro, no desenvolvimento e da neve bele
prevene qualidade ambiental para geração hoje e para geração futura. Justiça climática atu hasoro injustiça nebe acontece. Ne abu husi problema barak nebe ita hasoro agora. Abu ne husi sistema econômico injusto. No justiça hotu ne liga ba justiça ambiente nian. Então, how luta ba justiça climática no how espera ita hamutuk bele hamutuk luta. Nema kuhin loron iha problema bara mak musu tambah ita iha consciência tu valoriza ambiente. Meu ambiente mak itania futuro nação. Se ita rasik carga estraga itania meu ambiente ita rasik mak se kera kuak hapoyan tambah ita laia futuro iha tempo in mai.